Jungkook nas fanfics? Jungkook na vida real? Tá, por que você começou o vídeo assim? Ah, porque eu quis algum problema com isso? Então, gente, eu não sei qual a foto que eu ponho para o JK. Essa aí ou essa aqui? Ah, quer saber? Vou usar essa. Caguei! Tá, qual que vai ser o tema do vídeo de agora? Que até agora você não explicou. Ah, sim, desculpa. Então, eu não preparei um tema. Então quer dizer que você reuniu a gente aqui pra isso? Mas eu acabei de pensar em um tema, então não foi só para isso, querido. Que vai ser BTS, o barulho na cozinha. Eu vim dizer que tudo isso aqui é fictício e que não tem intenção de ofender ninguém, então vamos pro vídeo que vai estar muito legal. Gente, eu acabei de ouvir um barulho na cozinha. Alguém vai lá comigo pra ver o que é, Senhor do Céu, eu tô com medo. Pera, quê? Por que você tá gritando? Meu Deus, Young. Ai, meus olhos! Os meus olhos! J-Hope, apaga a luz do quarto do Yoongi, porque pelo que parece ele não vai nos ajudar. E é assim que eles vão até a cozinha. Gente, desculpa não ter colocado o Jungkook junto, tá? Que eu não consigo, eu sou meio burrinha. Pera, Rosuki, por que a gente não chama os outros pra vir com a gente? É verdade, por que eu não pensei isso? Vai ter menos medo? Por que eu tô falando rápido? Eu não tô com medo quando falo. Não é que eu tô... Legal, né? Então vamos lá. Acorda! JK, por que você fez isso? Eu já tô acordado. Cara. Que é? Nada. Ai, Deus, dá-lhe paciência. Gente, eu acordei e eu fui reparar que o Di não tá no quarto dele. Poxa, não tinha percebido? Nossa, J-Hope, não precisava ser sarcástico também, né? Não, cara, eu realmente não tinha percebido. Ai, gente, eu ouvi o barulho de novo. O que será que foi isso? Ai, Deus. Mas que bosta, derrubei mais um copo. Estranho. Não foi eu dessa vez. Gente, então esse tempo todo o barulho que a gente tá ouvindo era o Jin. Gente, vocês estão acordados que eu fui beber água, sabe? Eu derrubei uns copos, eu tava varrendo. Que ódio!